jovens, aqui quem fala é o Tio Sam e hoje vamos para mais um vídeo onde a gente, de certa forma, vai jogar o Pokémon TCG Online, mas hoje é um vídeo de trocas. Então hoje, basicamente, como eu não estou muito rico de códigos, a gente vai fazer um tutorial aqui para você que está começando a jogar o Pokémon TCG Online, já que a gente não faz tem um tempinho, imagino eu, que uns 6 meses, porque na última coleção eu gravei esse mesmo vídeo, que durante o vídeo você vai entender o porquê que deu problema no vídeo que eu gravei, e é um vídeo que não tem como fazer de novo, entendeu? Gravar de novo, porque depois que você fez as trocas e tudo mais, você não consegue gravar de novo, porque você não tem mais códigos e tudo mais. Bom, basicamente, o Pokémon TCG Online, sempre que você compra um booster, você ganha os códigos, esse que eu vivo dando aí pra vocês nos unboxings. Bom, deixa eu mostrar aqui pra vocês, eu estou, não é nesse lugar, tá, tio Sam? É na coleção, você entra na sua coleção, aqui você consegue ver. Nós estamos aqui nesse momento com 100 boosters de códigos nacionais, que são de 6 cartas, e eu tô com 86 boosters do gringo, tá? Então, basicamente, aqui o que eu posso trocar são esses 186 boosters. Tem algumas cartas que estão faltando. Eu já dei uma vasculhada, que eu já peguei, por exemplo, os Necrozma Duskmane, os Glaceon, né? As cartas que a gente fez aí gameplay, eu praticamente já consegui todas elas aqui no online, mas tá faltando algumas, então de certa forma vai servir pra mostrar pra vocês quais são as possibilidades de troca e como que faz, porque eu vivo falando assim, gente, não pega o booster e sai abrindo, igual aqui eu tô com 9 boosters trancados, esses 9 boosters trancados rola de abrir, porque esses aí que tem o cadeadinho, a gente não consegue trocá-los, entendeu? Então esse aqui vai ter que abrir de qualquer forma. Se vir uma ultra rara neles, bom pra nós, entendeu? Vi um Magnezone, por exemplo. Eu não tava com 4 Magnezone. Agora eu fechei o 7 de Magnezone. É porque tem um que é reverse. Mostrou 3 ali, mas tem um que é reverse. Então, resolvi um problema, tá? Um dos meus problemas. Veio aí um Shaymin. Eu tenho... Vamos ver aqui, dependendo da ultra rara que a gente tirar aqui, a gente não consegue. Tio Sam, esse tanto de código seu, onde eu consigo? Cada booster é, sei lá, tipo... É caro, tio Sam, os boosters? Como que eu vou comprar, tipo, esse tanto de booster aí desse negócio? Não faz sentido algum. Cara, código é um negócio barato, entendeu? Você consegue comprar código em torno aí de R$1, sabe? Tudo mais. O código nacional você consegue comprar até por menos. No site da Bazar de Bagdá, essa loja magnífica aqui no qual estou vestindo a camiseta, você consegue comprar os códigos, tá? Então, o primeiro link na descrição aí já te leva pro site da Bazar de Bagdá. Lá você pode escolher a coleção que você quer comprar, o seu booster, os seus códigos, e comprar, simplesmente. A gente abriu 2 Shaymin aí nesses boosters. Cara, eu já tô feliz que a gente abriu 2 ultra raras, né? Então são 2 a menos aí. Foram 2 ultra raras ou foi só o Palkia? Acho que foi só o Palkia, né? Mas o outro ali a gente ia ter que pegar o Magnezone, ele é 1, 2 códigos também. Então você compra os seus códigos e aí você vai vir pra essa segunda parte aqui do tutorial do vídeo, tá? Eu acho que eu não tinha 4 dessa menina, agora também eu tô tendo. Bom, beleza, é o nosso último booster de cadeado. Pronto, os outros não compensa abrir. Vocês estão vendo aqui que a gente abriu 9 boosters. De 9 boosters veio uma ultra rara. Agora a gente vai ver com 9 boosters o tanto de ultra rara que a gente consegue. Primeiro eu vou entrar aqui nos filtros, vou mostrar pra vocês. Coleção Ultra Prisma, eu vou colocar as ultra raras. Bom, eu tenho aqui a Celesteela, não é importante pra mim porque ela é um reprint nessa coleção, então eu já tenho a Celesteela de outras coleções, tá? O Darkrai Prisma, Ultra Prisma, só pode ter um no deck, então não faz sentido nenhum ter 3, poderia até estar trocando. Dialga, eu tô com 2, preciso de mais 2 pra fechar o set, é uma das cartas que a gente vai ter aqui atrás. Glaceon, eu tô com 1 regular, 1 Full Art, 2 Rainbows, teoricamente eu tenho meus 4, tá ótimo. Leafeon, tô com 2 regulares, 2 Full Arts, tá ótimo também, já tenho os meus 4. A Lunala tá ali, já tem, agora que eu fechei também os 4 Magnezone, graças a esse último booster. O Necrozma, Asas da Alvorada, essa carta é muito boa, geralmente usa só uma, né, mas assim... Só uma quando for usar. Mas eu tô só com uma, falta mais 3. Então o Necrozma também tem que pegar. Aí o Necrozma, o Juba Crepúsculo, que é uma das cartas mais caras da coleção. Já tô com regular, 1 Full Art e 2 Rainbows. Então tenho 4, não preciso pegar. Pau, que eu tô com 3, talvez tenha que pegar 1, né? O Silva ali também é um reprint. Não sei muito necessariamente se tem que pegar, porque é uma outra arte. Agora, treinador. Essa coleção tem muito, muito, muito. E a gente... E eu não tenho quase nenhum aqui, eu acho que eu só tenho lockers aqui, né? Olha lá, eu tenho uma Lilian, eu tenho um Martelo Esmagador, a Cynthia, né, que é o nosso objetivo aqui de consumo, vai ser muito difícil, mas é a carta mais cara. Vamos ver se a gente consegue pegar uma Cynthia sequer. Vai ser uma carta que eu vou ter que ir trabalhando de coleção em coleção até fechar o set, porque é disparada a carta mais cara.
Então aqui eu tenho alguns lockers. Vamos lá então para as trocas online. Você vai vir aqui, começou o seu jogo, digitou o seu código. Onde eu digito? Vem aqui na lojinha, resgatar códigos. Você vai ter um código aí, vai ter alguma coisa. Aqui eu não tô com nenhum código perto aqui. Tô sim. Tá aqui, ó. Códigozinho. Ultra Prisma. Tá aqui o símbolozinho. Você vai lá, coloca aqui esse texto. Vem aqui, coloca, digitou, você vai ganhar os boosters. Vai na paciência, você consegue colocar de 10 em 10 códigos, tá? Colocou os códigos, aí você vem aqui, ó, troca no símbolozinho de cartas. E agora, como falta muita carta pra eu pegar, eu vou colocar aqui, ó, ofertas públicas. E eu vou colocar aqui, ó, quero ver as cartas de Ultra Prisma, as ultra raras. E eu estou recebendo as cartas, tá? Eu não quero trocar as minhas cartas. Aplicar. Pronto, agora ali, ó, já tá mostrando aqui, eu estou recebendo essas cartas e eu estou oferecendo aquilo ali, o Weavile. O Weavile é uma carta muito boa que a gente precisa dele, entendeu? Então tá ali, ó, 2, a gente não tem nenhum. Será que é o melhor preço? Vamos dar uma olhada. A gente tá vendo que 2 boosters é um Weavile. Martelo Esmagador eu não quero nesse momento, Lithium parece que eu também não quero nesse momento, eu já tenho, né, todos os meus. Skate de Fuga é uma carta que eu quero mais por 6... Guardiões Ascendentes parece que tá bem caro, né? Então vamos esperar um pouquinho. O Glaceon aqui é o regular, não quero também. Também eu já tinha 4, não precisa ficar olhando isso. Juba Crepúsculo aqui é o regular, também já tenho 4, não vou ficar olhando. Na verdade eu tô perdendo meu tempo. Vamos lá, Palkia, por 2. Tá faltando um Palkia, não tá? E eu não tenho. Então, pegaremos o Palkia. Pronto, por 2 códigos. Ok, troca concluída. Vamos agora para os próximos. O que que tá, continua faltando para mim? Necrozma, Asas da Alvorada. 3, né? Não, mas aí não. Aí foi uma troca muito ruim. Vamos lá, tem que ser por boosters, né? Fica melhor, mais fácil. Gardenia, por uma Cynthia, não. Lunala, não. Lucario, não. Solgaleo, não. Necrozma, Juba, Crepúsculo. Uma Vitória. Uma Vitória por 2 boosters. A gente não tem uma Vitória. Uma suporte é Full Art. A gente vai usar a Vitória? Não muito, mas vamos aproveitar que tá 2 códigos e tá um preço bom, a gente pega por questão de coleção, entendeu? Já que a gente também tá nessa vibe aí de fazer coleção das coisas aqui dentro do Pokémon que seja online. Porque na nossa gameplay acaba que fica mais bonito, né? Se todo tiver full art, essas coisinhas, a gente consegue ficar mais feliz. Juba Crepúsculo, não é isso que a gente quer. Pau que a gente já pegou todos. Solgaleo. Locker, tá faltando um Locker pra nós, não tá? Mas um Locker por 3 códigos eu achei caro. Uma Gardenia por 2? Eu tô pagando. Vocês, opa, mas são 2 de Guardiões Ascendentes. Pezinho aí, calma aí. Vamos de leve nisso aí. Ultra Prisma é melhor. Samina, 3 pela Samina nova. Faz o mesmo efeito da outra Samina. Só que essa arte é bem mais louca, né? Eu acho. Não sei, eu tenho minhas dúvidas também. Mas tá muito bonita essa Samina aí. Vamos trocar. Vamos ver aqui o que mais que a gente consegue. Gardenia ali por Ultra Prisma, Lucario, tal, Lunala, Sylveon. Se a gente colocar o nome da carta exata que a gente quer, com certeza a gente vai ter um sucesso maior aqui. Silvole GX. Silvole a gente tem poucos, né? Esse daqui é o novo aí, ó, o bonitão. Aí também tem ele Rainbow, né? Mas aí a gente não vai atrás dele Rainbow, não. Vamos ficar com ele assim mesmo. Palkia já foi, os dia... Não, Palkia tá faltando Palkia. Só que aqui é Guardiões Ascendentes, né? Tá faltando Dialga, na verdade. Só que Dialga, Guardiões Ascendentes, eu não quero trocar, não. Eu prefiro trocar Necrozma, Juba, Crepúsculo por Invasão Carmim. Cara, no meu coração, eu troco. Porque Invasão Carmim é uma coleção que tá parada aí pra nós, sabe? Não tem necessidade. E é um negócio que tá parado aí, sabe? Só que a gente tá pagando o quê? Tipo, R$21 nele, né, velho? Tá um pouco caro aí. Mas é Invasão Carmim, cara. Necrozma, Juba, Crepúsculo. E aí, a gente pega ou não pega? Aí você vai ficar nesse intuito aí, igual fica aqui, em várias situações. Pai do Naruto, por 3 códigos, vou pegar, pra falar que eu tenho pelo menos um. É muito ruim a carta, não serve pra nada. Vamos ver quanto tá uma Cynthia? Vamos acreditar? Cynthia, apenas trocas trocáveis? Não. Vamos ver as outras aqui. Vamos lá. Cynthia, eu tô recebendo Cynthia por isso daqui. Aqui, Cynthia por 37, mas tem que ser só e Lua 2. Eu não tenho esse tanto de código só e Lua 2. Vamos ver se tem algum aqui. Só e Lua 2, só e Lua 2. Será que ninguém tá trocando Cynthia por nada? Como vocês estão vendo ali, ó, todos esses símbolozinhos aqui, ó, de vermelho,
significa que eu, nada do que o online tá oferecendo nas trocas públicas no momento, eu consigo pegar. Nenhuma Cynthia pra mim, por nada. Nada do que eu tenha. Então não tem muito o que fazer. Aqui eu consigo trocar as minhas Cynthias, mas pegar uma Cynthia tá bem difícil. Realmente é isso aí. Bom, então a Cynthia, além de eu não ter dinheiro, porque eu já não tenho dinheiro pra comprar a Cynthia. E aí, além de eu não ter o dinheiro pra comprar a Cynthia, ninguém tá trocando a Cynthia. Aqui, ó, achei uma Cynthia. Por 50 outra Prisma. E aí? Por 50, tá valendo? Eu acho que é a nossa troca do dia aqui, ó. Eu acho que a gente tinha que pegar porque é importante, entendeu? A Cynthia vai fazer falta, viu? É uma carta que a gente tem que ter, velho. Tem que começar a cavar as full art a partir de agora. Só que talvez dê pra comprar por menos. Mas por 50, tá bom, galera. Vamos pegar uma Cynthia por 50? Eu acho que a gente tem que pegar uma Cynthia por 50. Peguei uma Cynthia por 50. Pronto, tenho duas. Vocês vão vendo aí no meu desenvolver que um dia talvez eu tenha quatro. Mas por enquanto eu não tenho quatro, não. Vamos agora ao Skate. Skate, por exemplo, é uma carta que eu quero muito. Vamos lá, Skate de Fuga. Guardiões Ascendentes, não quero. Quero por Ultra Prisma. O pouquinho de código que eu tenho da Ultra Prisma é o que eu quero trocar. Aí, se você não achei, tio Sam, tô vendo você na outra... Aí você tá perdendo muito tempo nas trocas públicas. E se eu ficar esse tempo todo aí nas trocas públicas e não conseguir as cartas que eu quero, igual você não tá conseguindo, porque parece que você não tá conseguindo, tio Sam. Você acabou de trocar um Skate Fuga, beleza, por 3, mas você quer 4. Você tá querendo mostrar no vídeo pra gente como é que pega 4. Exatamente. Só que às vezes não vai aparecer. Aí a gente vai começar a fazer aqui, ó, o criar troca. Aí é real isso aí, funciona, viu? É bom, é um negócio que é funcional. Então vamos direto pro criar troca. Acabei de trocar por 3. Se eu troquei por 3, eu quero continuar trocando por 3. Ou eu posso dar os meus códigos em português também, pra dar um pouco mais de ânimo aí pra galera. Vamos lá, Skate Fuga. E eu estou oferecendo os meus pacotes nacionais. Eu quero dar 6 nacionais. E eu vou dar um de Invasão Carmim. Pronto. Por 8 horas. Ofereci aí, ó. Vamos lá. Vou colocar mais um. Aí eu vou fazer essa troca. Eu não quero 4. Eu não já tenho 1. Então eu vou ter que criar esse mesmo processo 3 vezes, tá? Se eu colocar com valores muito diferentes, as pessoas provavelmente vão dar uma fugidinha aí e não vão querer... Vou acabar pegando a minha melhor oferta, sabe? E aí depois elas somem. Vamos lá nas ofertas públicas que o Dialga é uma carta que dá pra gente pegar, hein? Talvez eu esteja só com um pouquinho de preguiça aqui, mas dá pra pegar ele. Olha só, o Dialga por 5 e ainda vem essas coisas aqui de brinde. Parece muito bom, na minha opinião, entendeu? Não é por nada não, parece muito boa essa troca. Por 5? Vamos só ver como é que tá as outras coisas aqui do mercado. Por Ultra Prisma, né? Porque ali era Ultra Prisma. Por Ultra Prisma. Por 3. Aqui mais um é o Full Art. Por Ultra Prisma 2. O Dialga e um estádio. Ah, velho. Por 2 o Dialga, né? Vamos lá. O regular. Regular mais o estádio. Tá bom, vai. Vamos ser humilde. Vamos economizar código. Vamos fazer os rolês. Pronto. Peguei os 4. Eu acho que o que falta agora é o Yavile. O Yavile é uma carta que a gente também tem que pegar aqui. O Yavile. Vamos ver, porque é uma carta jogando muito, bate 50 pra cada um, né, dos rolês ali. 50, um Yavile por 5 códigos, não tá valendo a pena. Um Yavile por 5 códigos da Só e Lua 2 tá valendo menos a pena ainda. Tá ficando mais difícil aqui. Olha só, o Yavile por Lurantis Promo, é isso? Olha só, um Yavile por 2 Ultra Prisma, parece que é o mais barato que tem. Então o que a gente faz? A gente aceita humildemente essa troca. Vamos só ver, porque eu não queria pegar a Reverse, mas parece que tá todo mundo trocando, é um Reverse. Então vamos lá, pegamos um Yavile. É importante você, se você estiver fazendo trocas rápidas, como eu tô fazendo, que você guarde o nome do peão ali que você tá trocando, tá? O carinha que você tá trocando. Porque agora eu vou buscar o Yavile de novo, e pode ser que eu troque com a mesma pessoa, porque demora um pouquinho pra dar uma atualizada, sabe? E aí esse pouquinho que demora pra dar uma atualizada, pode ser que você acabe trocando com a mesma pessoa e você vai ter que esperar recarregar tudo isso de novo. Isso acontece mais do que você imagina, tá? Acontece muito, na real.
Vamos lá, vou esperar aparecer aqui de novo. Olha lá, o Lycanroc e blá blá blá. Cara, tem 3 Lurantis Promo, mas não vou trocar a Lurantis Promo não, porque a Lurantis Promo, ela é meio difícil de conseguir. Vamos lá, Ultra Prisma, 2 Weavile por 3 Ultra Prisma, parece muito boa essa troca, muito saudável. 3 Weavile já, mais um Weavile só pra gente fechar aqui. E aí eu vou atrás das Full Arts, tá? Porque Full Art é um negócio que deixa a nossa gameplay mais bonita, sem dúvida alguma. E a gente conseguiu uma Cynthia já nesse vídeo, hein? Que é a carta mais tensa da coleção. Então foi levemente bom. As trocas que a gente fez, não apareceu nenhuma janela aqui, isso quer dizer que ninguém pegou. As próximas trocas eu vou oferecer recompensas um pouco mais gordas, tá? Pra ver se a gente consegue trocar um pouco mais rápido. Porque aqui tá demorando mesmo, tá demorando muito. Eu não vou gastar Guardiões Ascendentes, eu prefiro gastar Ultra Prisma. Vamos ver se aparece algum Ultra Prisma sem ser esse por 4 Ultra Prisma. Aqui 2 Weavile por 3 Ultra Prisma, vai ser esse mesmo, aí a gente fica com 5 Weavile. É isso aí. Paciência. Uma hora a gente trocou lá, saiu mal pra caramba. E agora a gente saiu um pouco melhor. Vamos voltar nas cartas eu estou recebendo. Ultra Prisma e aplicar. Vamos ver se tem alguma coisa aqui de interessante. Cara, o Necrozma, eu não tô entendendo por que não tá aparecendo o Necrozma, né? Será que aqui, ó, Asas da Alvorada. Mas é isso. Essa troca não faz sentido algum, velho. Quem pensa que eu vou fazer essa troca é um absurdo. Olha só, Lifion, Lunala, Lucario, a gente já tem o suficiente. Necrozma, Juba Crepúsculo, não é isso que a gente quer, não é isso que a gente quer. Cara, por que só tem o Juba Crepúsculo pra trocar e não tem o Dawnwings, que teoricamente é o que ninguém quer, entendeu? Alguém sabe explicar isso? É meio bizarro, né? Tipo, o que ninguém quer tá sobrando. Energia Super Impulso, Gardenia, Vitória, cara, essas aqui tudo, ó, dá pra gente pegar, ó. Por 2 códigos? Não, mas são 2 Guardiões Ascendentes. É, a gente dá uma rezinha assim, dá uma voltinha, prup, volta ali rapidinho, na humildade, fala, opa, isso aqui tá errado. Necrozma, Juba, Crepúsculo, essa troca a gente já viu. Ultra Prisma, Giratina a gente tem. Eu acho que a gente tem todas as Ultra Prisma, né? Então não precisa de nenhuma mais. Lilian pela Gardevoir tá caro, Dialga, Weavile aqui, beleza. Necrozma, Juba, Crepúsculo, a gente já discutiu sobre isso e muito. Cara, cadê os bichos que a gente precisa, né? É muito louco. Asas da Alvorada, tá aqui. Finalmente um. Por 2 códigos. Mágico. É esse tipo de troca que a gente quer. Com paciência, você consegue fazer isso. Se você estiver fazendo um vídeo igual eu aqui, totalmente desesperado, provavelmente você vai passar vergonha e não vai conseguir pegar as cartas tudo que você quer. É um fato isso. Bom, vamos lá. É que eu tenho 2. Aqui a gente pode pedir... O que a gente pode pedir aqui no caso? A gente pode pedir um fã-clube Pokémon, por que não? E eu estou oferecendo pelo fã-clube Pokémon 4 códigos desse e 2 códigos desse. Parece muito bom. Só código nacional. Vamos lá, por 8 horas. Vou repetir essa troca mais 3 vezes, tá? Vamos lá, porque esse fã-clube Pokémon, ele é muito bonito. Pronto, bora que bora. Tá generosa essa troca minha do fã-clube. Na minha opinião, parece que tá boa. Eu vou fazer só um teste agora, vamos dar o dobro. O dobro não, mas vamos dar 33% a mais nesse agora. A gente tava dando 3, né? Vamos dar 6. Vamos dar 6 aqui. E vamos dar 3 aqui. Que esse daqui vai trocar rapidão, eu acho. Eu acho que sim. Só pra gente ver uma troca acontecendo, né? Porque aqui no vídeo não tá acontecendo troca nenhuma. Minhas ofertas de troca. Tá tudo aqui, ó. E tá preso, né? Tá parado. Então, beleza. Vamos que vamos. Vamos esperar. Troca pública. Vamos lá, treinador. Tá faltando o quê? Vitória. Quem quer uma vitória? Ninguém quer a vitória. Mas a gente quer a vitória pra nossa coleção. Até porque a vitória é uma coisa massa da gente ter. Vamos oferecer 8 boosters na vitória. Eu acho que é muita coisa. Não precisava disso tudo. Mas a gente oferece, mesmo assim. Para as suas cartas estarem aqui, para você conseguir trocar, uma coisa que eu não falei no início desse vídeo, você precisa... Algumas trocas nossas foram concluídas, foi o fã-clube Pokémon, e não foi o que a gente deu mais, olha só, trocou o que a gente deu menos. Então esse cara deve estar muito chateado, ele deve ter falado assim, putz, eu devia ter pego essa outra aí, hein? Parece que
foi uma oferta melhor. Pra você ver o quanto o online é louco. A gente tinha uma oferta pela mesma carta, dando mais coisas, e a que foi feita foi a que tava dando menos. É muito louco isso. Esse mundo é muito louco. Bom, vamos aqui com a invasão Carmin. Beleza, fechamos as vitórias. Agora a gente pode ir atrás de Gardenia. Ou é Volkner? Esse Volkner parece que ninguém... É muito ruim o Volkner, né? Porque a real é essa. Volkner é uma carta muito ruim. Mas vamos tentar pegar ele mesmo assim. Eu vou dar o mesmo tanto que eu tava dando pela vitória nele, tá? Vamos dar 8 boosters. 8 boosters é muita coisa. E aí a gente tá fechando as ultra raras aqui aos poucos. Não sei se vocês estão percebendo, a gente tá fechando um set. Só que, se eu tivesse abrindo esses boosters, eu jamais estaria conseguindo pegar todas essas cartas ultra raras, entendeu? A troca é muito melhor quando você tem essa paciência e tira um tempinho pra ficar fazendo essas trocas. No caso, eu como tô fazendo um vídeo, ninguém precisa me criticar não. Falar que, nossa tio Sam, você troca muito mal. Você perde dinheiro demais. Tudo bem. Você que tem mais tempo, eu tenho certeza que você vai trocar pelo preço ideal da carta ou por até mais barato, né? Você vai trocar por menos do que a carta tá valendo no momento. Você vai ter essa paciência e fechar aí esse negócio. Vamos agora atrás da nossa Gardenia, eu acho. Eu acho que é a Gardenia mesmo. Vamos atrás de uma Gardenia. Vou seguir aqui a nossa oferta. Por 4 e 4. Esses boosters nacionais estão sobrando muito, então não custa nada a gente trocá-los. Eu acho que é o tipo de troca boa. Só que os gringos, eu acho que olham pra esses boosters nacionais, eles têm um pouco mais de dificuldade de trocar, viu? Você vai ter que ter paciência mesmo, porque eles não trocam muito fácil, tá? Isso é real. Real oficial. Realmente eles não trocam assim não, eles demoram mais, porque tem muita gente que não nem entende, entendeu, qual que é esse booster. Tem cara que já tá familiarizado, sabe que esse booster vale realmente metade do outro. Ele, moralmente, vale um pouco menos que a metade. Então você teria que dar 2,5 ali por um booster desse. Olha só, a gente tá tendo umas trocas aí e já estão concluindo. Parece que foi uma vitória ali, ó. Uma vitória pra nós! A gente tá conseguindo aí as cartas aos poucos. Vamos lá, criar uma oferta. O que que tá faltando pra nós de ultra rara aqui? Vamos lá. Sol e Lua, Ultra Prisma. Aplicar. Cara, Cintia a gente tem. Martelinho a gente não tem. Locker tá faltando uma. A Marte a gente não tem nenhuma. Tá faltando a Marte, né, cara? A Marte a gente tem que ir atrás dela. Não tem o que fazer, não. As cartas douradas dessa coleção, as mais interessantes, são o Skate e o Martelo Esmagador. Eu acho que não rola da gente sair atrás desse martelo desse jeito, não. A Marte rola, o Locker rola, porque acaba ou não, é dessa coleção, entendeu? Então a gente tem que ir atrás deles, é nessa coleção mesmo. Vamos pegar uma Marte, vamos lá de pacotes, vamos pra 4 e vamos pra 4 daqui. Tô dando 8 boosters, hein? Essas trocas, provavelmente muitos de vocês queriam aceitar essas trocas minhas, queriam tipo, putz... Tio Sam, eu trocaria fácil a minha Marte full art por esses 8 boosters. Mas provavelmente quando esse vídeo for pro ar, essa troca já vai ter acabado há muito tempo. Porque vocês estão vendo que eu tô pagando a quantidade mínima de moedas, né? Na hora que você fecha a sua troca, você pode deixar a sua troca online por 8 horas, por 24 horas e por 48 horas. Eu tô deixando as minhas todas por 8 horas. Então elas encerram muito rápido, tá? Então realmente não tem como pegá-las assim não, sabe? Marte não é aqui. Vai ter que ser nos treinadores. A gente já criou 2, né? Faltam mais 2. É isso, aparentemente. Algumas estão fechando aí, né? Tá fechando aos poucos aí, ó. Vitória, Gardenia, tá pegando um de cada aí. Aos poucos estamos conseguindo as cartas. Vamos aqui pra Marte, achar a nossa quarta e última. Eu estou oferecendo pacotes, que é isso que a gente oferece. Enquanto isso, tá trocando, galera. As trocas nossas lá estão dando certo. Vamos lá. Por 8 aqui. Foi. E eu acho que aqui a gente fecha as nossas 4. Agora vamos de Samina. A gente já tem 2 da outra. Ah, não, a gente tem só 1 da outra, né? Cara, então tá na hora de a gente pegar aqui, ó. Mesmo. Essa daí que é mais bonita.
Vamos lá, vamos oferecer aqui as mesmas 4. Vai. 4 e 8. Vamos oferecer 10 pela Samina, vai. A gente tá sobrando booster de... Vai que a gente consegue fechar a troca nesse vídeo mesmo. Porque quanto mais trocas eu conseguir fechar nesse vídeo, mais eu vou conseguir mostrar pra vocês que são minutos que você precisa pra conseguir as cartas online. Desde que você tenha a bala. A bala, no caso, são os códigos. Por coleção, tio Sam, quanto você investe em códigos? Por coleção, meu brother, eu invisto cerca de 300 códigos, tá? Eu compro. Se for do nacional, você vai ter que investir em troca de 600. Por coleção, só que aí o que, que acontece? Eu invisto R$300 e em troca disso eu tenho todos os decks do formato. Parece um pouco justo, não parece? Talvez você tenha algum amigo que joga Magic e ele vai falar pra você que o Magic Online é muito mais caro do que isso. E realmente o Pokémon que seja online, ele tem um valor bem mais humilde, viu? Nessa parte aí. Ele é o mais barato de todos os TCGs online. Aqui o que faltou pra nós foi uma Lilia? Foi Lilia, né? Lilia a gente pode tentar pegar ela lá. Vamos de... Eu acho que ela é mais cara. Vamos dar uma oferta mais generosa pela Lilia. A gente tem 4 da outra. Vamos pegar mais uma dessa, então. Porque a gente já tem 4 da outra. Não tem necessidade. Vamos dar aqui... Cara... 20 desse... E 5 desse. Vai, porque é uma carta muito bonita. E a gente quer pegar ela rápido. Foi uma troca horrorosa na minha cabeça. Mas mesmo assim... Tá bom. Tá massa. Agora vamos pra energia, cara. Energia... O que que tem de energia nessa coleção? Será que tá faltando alguma coisa pra nós? A gente tem aqui a unitária, a gente tem, parece. A gente tem 10 de uma, tem 10 da outra. A gente não tem elas douradas. Dourada, paciência, né? Não tá sendo muito usada ainda no momento. Vamos voltar aqui pros filtros de Sol e Lua. Ultra rara. Falta o Locker. Tava esquecendo do Locker. Samina a gente pegou. Volkner tá ali. Skate de Fogo eu já mandei proposta. Tá. Então vamos pro Locker. O Locker tá faltando. Vamos clicar aqui no Locker. O Locker falta um ainda. E no Locker a gente vai ter que dar... 10 boosters, vai. De Invasão Carmin. 10 boosters parece uma troca justa. Samina, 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 Samina. A gente pegou todas. Pegamos mais uma Lilian. A gente pode agora ir lá nas trocas... Pra gente ver, porque eu me perdi, né? Eu não sei quanto que tá valendo o martelo avançado. É martelo avançado ou martelo esmagador? Martelo esmagador. É ele que sai nessa coleção. Vamos ver se as trocas do online carregam pelo dourado. Olha só, só que a galera tá querendo 7. 7 é muito daquele ali. E a gente nem pode aceitar essa troca. A gente tem 6 códigos, ele quer 7. Mas é o martelo esmagador. Vamos ver qual que é o preço básico dessa carta. Pra gente deixar umas trocas no online aí em aberto, entendeu? Vai que a gente consegue pegar alguma. A gente tenta. Olha só, por 8 Ultra Prisma. Por 5 Guardiões Ascendentes. A gente quase fecha o set, né? Se a gente quiser, a gente quase fecha. Por 8 Ultra Prisma eu achei meio caro. Mas é uma carta que a gente normalmente não usa 4 assim, não. Então ter 2, 3 ali meio que já é suficiente pra gente, como diria, jogar bonito. Jogar bonito seria uma palavra boa. Então acho que pra finalizar esse vídeo, eu acho que eu vou pegar aqui contra Prisma 8 mesmo, por esse martelo esmagador. É como se ele estivesse saindo por R$8 pra mim. É bem caro, né? É bem caro. Mas parece que não tem por onde fugir não, né? Não tem como sair por mais barato que isso não, aparentemente. Não temos outro sinal aqui de troca. Aqui mostra sempre o seu histórico de trocas, tá? Tudo que você conseguiu aqui, ó. Várias trocas que a gente conseguiu aqui dia 27. Aqui, ó. Nesse vídeo, a gente já fez... Sei lá, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 19. 19 trocas, cara. Então 20 foi mais ou menos a média aí de uma por minuto. Eu não sei se a gente já tá em... A gente tá em 30 minutos de vídeo já. Na verdade foi 1 minuto e meio, mais ou menos, cada um. Mais uma troca concluída. E aí, por aí a gente vai.
Eu vou criar as minhas trocas pra tentar pegar os martelos. Eu vou criar trocas imbecis. Eu vou criar pelos boosters da Sol e Lua 4 mesmo, porque eles não valem muita coisa pra mim. Então, por eles eu posso pagar um pouco mais. Vamos dar aqui, sei lá, 12 pacotes de Sol e Lua Carmin. Vamos dar 12, vai. 12 por cada um. Aí a gente consegue, eu acho. Por 12 a gente deve conseguir. Pra finalizar isso daqui, pra finalizar com chave de ouro essa coleção, que eu não tenho tanto interesse em ter nenhum Pokémon numa forma bonita dessa coleção, o que vai faltar pra nós mesmo é a Cynthia, né? A Cynthia aqui é uma coisa que a gente tem que buscar o set dela full art. Apesar de ser uma carta que eu tenho quase certeza que vai ser relançada em uma arte diferente. Como que você sabe disso, Chusan? Não sei, eu tô supondo, tá? Eu não tenho teoria nenhuma sobre isso aí. Eu só tô supondo. Então, pode ser que dê certo, sabe? Venha depois como promo, alguma coisa. E aí vai baratear pra caramba, entendeu? Se isso acontecer. Vamos lá, mais 12 aqui. E aí a gente consegue, quem sabe, os nossos sets aí de martelo esmagador. Pra jogar com os martelinhos quando a gente for jogar de controle ou ferrar com a vida do amiguinho, a gente vai com essas. Eu vou na minha coleção, só pra gente fechar com chave de ouro aqui. Vamos ver filtros. Vamos colocar aqui, ó, Ultra Prisma. As cartas mais difíceis aqui, as ultra raras. Vamos ver se tá faltando alguma coisa. Celestila é reprint. Darkrai a gente tem. Dialga tá faltando um. A gente pode ir lá atrás desse Dialga. Glaceon a gente tem 4. Leafeon a gente tem 4. Necrozma da Wings a gente tem 2. O Juba a gente tem 4. A gente tem até mais, pelo que eu vi. Não, a gente tem 4 mesmo. O Palk a gente tem os 4 aí. A gente tem um Rainbow, 2 Forts e um regular. Silvally a gente não tem, mas o Silvally ele é reprint, então ele só tá com uma arte diferenciada aí. Solgaleo a gente pegou e a gente tá com os Weavile, que são as cartas importantes. Bom, na minha concepção, tudo que eu preciso pro competitivo, as cartas Staple do formato, a gente pegou tudo, tá? Vamos ver aqui, ó, Ultra Prisma aplicar. Vamos colocar aqui lado a lado pra gente ver tudo que é Ultra Prisma. Olha só, a gente tem tudo aparentemente. Aqui, ó, a gente já tá com 3 Fan Club, 2 Marte. Tá fechando aqui tudo aos poucos. Os Volkner a gente tem. Vitória, Trevo. Tudo a gente tem 4 unidades, entendeu? A gente talvez não tenha a versão mais bonita, mas pra jogar a gente tem. A gente não tem 4 unidades do tablet. O que é uma coisa meio louca pra mim, porque a gente abriu uma quantidade até boa de box aqui dessa coleção nova. Mas paciência, a gente tá chegando lá. Olha lá, já estamos com 2 Martes, estamos pegando as fortes aqui aos poucos. 2 Cynthias é um bom número aí pra gente começar. Daqui a pouco a gente tem 3, já dá pra fechar até uns decks aí com todas as cartas em full art. A energia unitária, eu acho que era uma coisa boa da gente tentar, mas eu acho que não nesse momento. Não nesse momento aí, energia unitária, a gente pode deixar pra próxima. Aqui a gente fechou tudo. O Dialga. O Dialga, a gente pode fazer uma proposta pelo Dialga. Eu acho que é melhor do que a gente esperar, tá? A própria troca dele. Vamos lá. Troca pública. Dialga. A gente pode pegar aqui o Dialga, no caso. Full art, será? Regular, né, cara? O regular a gente já tem 2. E aí a gente consegue, se precisar montar deck mesmo, a gente monta deck com ele. Vamos dar 5 aqui. Vai, tá ótimo. 5 é muita coisa. Caramba, eu tô indignado que ninguém pegou a Lilian, velho, por 25. Será que é tão ruim assim? Teoricamente são 15 boosters. Só que é 15 de Sol e Lua 4. Talvez esteja um pouco abaixo do preço, mas eu acho que na maioria das coisas aí não. Cara, eu tô com energia, velho. Vamos tentar trocar as energias? Eu acho que eu vou criar umas ofertas aqui pras energias. Eu acho que eu tô na vibe de trocar energia. Vamos lá. Filtro. Somente Ultra Prisma. Energia unitária. Vamos tentar trocar esses negócios, vai. A gente tá com... Vamos dar 10. 10 de cada um. Vai que a gente consegue fechar. Porque essa energia aí é a boa, né? Essa aí é a que joga. É unitária, né? Unitária. Vou tentar pegar mais uma. Vamos dar 10 pacotes da Sol e Lua 4.
E aí a gente perdeu muitos, muitos pacotes nesse vídeo. Mas eu fiz as trocas. É o tipo de vídeo que talvez fosse mais legal se fosse uma live. Eu concordo com você plenamente. Mas a gente faz aqui na prática. Tem problema também, ó. Unitária. Será que eu já fiz os 4 pedidos ou eu tô no terceiro ainda? Acho que tô no terceiro, né? Não tô tão ninja assim, eu demoro ainda. Falando na Lilian... Não, ela não foi trocada, não. Não, energia unitária. Fiz as 4, sim, ó. Tô ficando ninja, galera. Tô ficando melhor nesse trem aqui, ó. Vocês não estão acreditando, mas tá acontecendo. Vamos lá. Energia unitária. Nem que seja pra pegar essa mais simples aí. A gente pode pegar depois. Ok. Eu acho que elas valem o mesmo valor, tá? Na minha cabeça, a psíquica elétrica e metálica é melhor. Porém, eu acho que como nenhuma tá jogando bola nenhuma contra ninguém aqui, então... Eu acho que o pessoal tá trocando, tá aceitando de boa. Essas trocas aqui, na hora que entrar uns viciados aí, a galera entra e troca tudo. É porque é ultra rara também, não são cartas muito simples, né, de conseguir. Então, não é tão fácil. Os boosters que você vai colocando pra troca, eles ficam com um cadeado ali embaixo mesmo, tá? Porque eles estão ficando presos. Você não consegue fazer nada com eles porque o pessoal tá... Eles estão disponíveis, né? Como que você vai, sei lá, abri-los? Vamos supor que você vai abrir e depois alguém vai lá e aceita a sua troca. Aí pode ser que aconteça no mesmo milésimo de segundo e algo vai dar ruim pra alguém. Aí eles não deixam isso acontecer. Parece que uma já, inclusive, trocou, né? Uma energia unitária nossa ali. Porque pareceu que tinha uma. Não, não pareceu que tinha nenhuma, não. Eu tô viajando. Bom, tamo aí com todas as trocas agora feitas. Todos os negócios. A gente pediu de algo, pediu tudo. Tá tranquilo. Eu vou só verificar se a gente realmente tá com... O Silva ali. O Silva ali foi uma carta que me preocupou. Silva ali. Aqui, ó. A gente tem o Promo. A gente tem o Full Art. A gente tem tudo, né? A real é que a gente tem tudo do Silva ali que precisa. Tamo suave, tamo tranquilo. Nessa daí, a gente... Desse mal aí, a gente não vai passar, não. Aqui estão todas as nossas trocas finalizadas desse vídeo. E basicamente é isso. Conseguindo todas as cartas aí de Ultra Prisma. Eu já tinha conseguido algumas, mas eu coloquei em torno de 300 códigos em inglês, tá? Pra conseguir todas elas. E saí com essa conta daqui com duas Cynthias Full Arts. E as cartas ali, praticamente todas que eu queria, na raridade que eu queria, tá? É, eu não ligo muito pros Pokémon dessa coleção, por isso que eu não fui atrás dos Full Arts em si. Mas a gente tá com todos aí na quantidade que precisa. Bom, pessoal, espero que você tenha gostado desse vídeo, que você tenha brincado aí com o tutorial aí, tenha entendido um pouco mais. É mais pra quem é muito do público casual. Tinha muito tempo que eu não gravava esse vídeo, então eu acho que foi interessante ter gravado pra mostrar pra vocês da forma que eu faço. Se você parar pra pechinchar um pouquinho, você consegue as mesmas trocas que eu tô conseguindo aqui aos poucos com essa contagem de tempo. Vocês estão vendo que o tempo todo pipoca uma janela falando que uma troca minha foi concluída, só que gastando menos booster, sem dúvida alguma, tá? Então aqui eu tô fazendo porque eu tô em vídeo, eu acabo dando um pouco mais, fazendo as coisas um pouco mais rápidas, beleza? Espero que todos vocês estejam passando por um ótimo dia. Fiquem com Deus. Muitíssimo obrigado por terem assistido até aqui. Não esquece de deixar o seu like. Precisou de códigos pra conta do TCG Online de qualquer coleção? Site da Bazar de Bagdá tá aí com muitos códigos pra você, tá? Aproveita que sempre mais próximo da época de coleção, geralmente acaba rápido os códigos, tá? Então corre lá pra você poder comprar os seus códigos antes que acaba tudo. Se você for comprar código nacional, compra um pouquinho mais, tá? Tipo, se eu comprei 300, compra em torno de 500, 600 códigos nacionais aí pra você pegar todas as cartas da coleção. Se você tá montando um deck do zero, talvez você precise de um pouco mais de códigos, porque você vai ter que pegar leles, vai ter que ir atrás de algumas outras cartas que são de coleções passadas. A última coleção é sempre mais tranquilo, porque tá todo mundo abrindo ela, as cartas são um pouco mais frescas, tá? É mais facinho aí, tá todo mundo fresquinho, com elas disponíveis aí no mercado pra troca. Espere geralmente depois de uma semana que a coleção sai também, porque o preço das cartas normalmente dá uma estabilizada, tá? Logo no dia de lançamento, na semana de lançamento, o pessoal tá meio emocionado, coloca umas cartas muito mais altas e tudo mais.
E eu esperei até demais, eu acho. Eu tô gravando esse vídeo aqui na terceira, quarta semana do lançamento da coleção. Não precisa esperar tudo isso, porque aí às vezes algumas cartas o pessoal já descobriu que vai ser meta total e já tava com preço muito mais alto, tá? Do que no lançamento ali, onde ela tava com preço mais estável. Bom, é isso daí. Que vocês fiquem com Deus, estejam passando por um ótimo dia. Brofist dos Brothers pra encerrar. Muito obrigado pela sua atenção nesse vídeo. Valeu demais!